Ama, boa tarde. Zaqueu, boa tarde. Boa tarde. Eu recebi um e-mail hoje, relembrando da etapa de colação, e ele veio com outro link. Eu estava esperando em outro link que mandaram aqui. Ah, Uber, isso me falaram quando a gente entrou nesse link. Eu peço desculpas, pedi no começo, e estou pedindo assim desculpas conforme as pessoas vão falando, Não, tudo mas bem, tudo a bem, sem gente problemas. pediu para vir todo mundo. Quem estava na outra sala pediu para ir avisando e vir para cá, tá É, bom? então tá ótimo, sem problemas. Obrigada, viu? Imagina. Nos desculpem. Não, sem problemas. São muitos links, e aí. Eu sei como é que é. Desculpa a pergunta também, mas Pode sabe falar. dizer qual vai ser o tempo dessa cerimônia, da colação? Ela é rápida. Infelizmente, a gente gosta daquelas colações bonitas, solenes, né? Mas essa aqui é mais rapidinha. Ah, tá certo. Então, não tem Nicolás aquilo, de né, que tem Infinitas. as homenagens aos paraninfos, aos alunos homenageados, aos professores. Infelizmente, aquela parte não tem. Aqui a gente vai fazer a outorga do grau. E vocês vão fazer o juramento. É uma cerimônia mais simples, mais rápida, Certo, certo. infelizmente. Entendi. Obrigado. Por nada. Bom, Isa, todos já entraram ou falta algum aluno? Pelas minhas contas, ainda falta. Ainda faltam? Então vamos esperar mais um pouquinho. Dá para ver? Adriana, boa tarde. Alessandra, desculpe, boa tarde. Amanda, boa tarde. Aninha, boa tarde. Sueli, boa tarde. Ana Luísa Pereira, boa tarde. Matheus Lima, boa tarde. Anderson Nunes, boa tarde. André, boa tarde. Boa tarde. André, boa tarde. Angélica, boa tarde. Professor Daniel Macedo Batista, boa tarde, professor. Oi, boa tarde. São tantas pessoas. Às vezes a gente vai perdendo o nome. O pessoal do YouTube está comentando que a imagem está congelada lá, A mas só um imagem está pouquinho, mas a congelada? imagem está congelada lá. Tá. Oi, gente, boa tarde. Tem como mudar o layout do Meet para as pessoas que estão assistindo? Porque tá o destaque. Aí acho que se Mudar o colocasse um layout do buraco, meeting. aparecia mais pessoas. Vamos ver. Caio, Vitor, boa tarde. Vamos ver.
Vou colocar o máximo de janelinhas que eu consigo, tá? Então, agora vamos ver se você. Aqui já mudei o layout. Aqui eu estou com muitas janelinhas aparecendo ao mesmo tempo. Eu coloquei o máximo que eu consigo colocar na minha tela aqui. Então vamos ver se como que ficou lá no Daniela, YouTube. tem que ser quem está transmitindo no YouTube, né? Tá. É você que está transmitindo? Não, o Marcelo. O Marcelo tá Ah, então comigo é aqui na ele que tem reunião. que mudar. É, lá tá congelado ainda. Ainda tá Tá congelado? congelado. Então tá. Professor Davi, boa tarde. Boa tarde. Tudo bem? Marcelo, você viu? Está congelado ainda? Não, tá normal agora. Está normal? Isa, chegaram todas as pessoas? Boa tarde, não tá congelado não, viu? Eu tô vendo Não, né? aqui, inclusive o Marcelo modificou já. Tá, legal. Isa? Você tá sem som? Você tá sem som? Ainda faltam? Sim. Faltam muitas? Poucas. Quantas? Faltam poucas, faltam umas 5 pessoas, mais ou menos. Ah, tá bom. Estou só conferindo mais uma vez. Tá bom. Professor Manuel, boa tarde. Todos os coordenadores estão aqui, o presidente da CG também está. O professor Luiz Renato, ele que vai presidir a cerimônia. Cleiton, boa tarde. Boa tarde. São 6h10. Então eu vou abrir, vou falar umas coisinhas rápidas e vou passar a palavra para o professor Luiz, tá bom? Porque todos vocês chegaram, faltam algumas poucas pessoas, mas vocês já estão aqui, então vamos tentar cumprir o horário o mais próximo possível do horário previsto. Então, boa tarde a todos. Meu nome é Daniela Carvalho, assistente acadêmica do Instituto de Matemática e Estatística da Universidade de São Paulo. Primeira coisa que eu vou pedir para vocês é que deixem os microfones ligados e só abram na hora do juramento. Aí, na hora do juramento, vocês vão precisar abrir. E eu vou pedir para que todos abram. Vão falar ao mesmo tempo, mas não tem jeito. E eu vou pedir para vocês repetirem com a aluna que vai ler o juramento, a Elisa, na hora do juramento. Então, todo mundo de microfone ligado e repitam com ela. Ela vai repetir pausadamente, vai ler pausadamente. Vocês repitam, por favor, o juramento pausadamente. Como eu falei, nós estamos com a presença do professor Luiz Renato Gonçalves Fontes, que é o vice-diretor, professor Carlos Eduardo Ferreira, é o presidente da CG. Professor Daniel Macedo Batista é o coordenador do BCC. Professor Vitor Fossa Luz é o coordenador do BE. Temos a professora Sônia Regina Leite Garcia, que é a coordenadora do BEMAC. E o professor Manuel Garcia, que é o coordenador do BMA. Professor Vitor de Oliveira Ferreira, o coordenador do BM. E o professor Davi Pires Dias, o coordenador da licenciatura.
Eu passo a palavra agora ao professor Luiz Renato Gonçalves Fontes, vice-diretor do Instituto. Professor Luiz. Obrigado, Daniela. Todos me ouvem bem. Eu estou aqui na minha casa com a janela aberta. Se houver muito ruído, por favor, me alertem para que eu feche a janela. Eu só não fechei ainda porque tá um pouco quente aqui. Então, mas, enfim. Para dar início aos nossos trabalhos, eu gostaria só de dizer que o professor Júnior Barreira, diretor do Instituto, não pôde estar presente hoje, né, como ele costuma estar presente nessas cerimônias, né, por motivo de força maior. Então, coube a mim substituí-lo. Então, boa tarde a todos que estão presentes aqui também no canal do YouTube. Espero que esteja tudo indo bem por lá. Então, declaro aberta a cerimônia de colação de grau online dos formandos de 2021 do Instituto de Matemática e Estatística da Universidade de São Paulo, dos cursos de licenciatura em matemática, bacharelado em matemática, bacharelado em estatística, bacharelado em ciência da computação, bacharelado em matemática aplicada e bacharelado em matemática aplicada e computacional. Gostaria também de cumprimentar o presidente da comissão de graduação, o presidente, professor doutor Carlos Eduardo Ferreira, e também os coordenadores de curso, os professores doutores Daniel Macedo Batista, Vitor de Oliveira Ferreira, Davi Pires Dias, Vitor Fossaluza, Sônia Regina Leite Garcia e Manuel Valentim de Pera Garcia. Também os professores do Instituto que se encontram nessa cerimônia. Então, passemos agora para o juramento. Eu gostaria de convidar a aluna Elisa Urrura Pereira da Silva, representante dos formandos, para proferir o juramento. O juramento. Como disse a Daniela, está tendo um eco aqui, não sei se... Bom, como disse a Daniela, então eu pedi para todos os formandos ficarem de pé, estenderem à frente o braço direito e repetir com ela. Então, ela vai começar agora. Por favor, então, fiquem de pé todos, indo o braço direito à frente e repitam com ela. Vou começar agora. Liguem os microfones, por favor. Para. Não dá pra ir. Gente, vamos mudar. Hoje não vamos fazer isso. Eu peço para todo mundo mudar, por favor. Todo mundo muda, por favor. Todos os microfones desligados. Hoje vai ser impossível fazer o que a gente tem feito. Então vamos fazer diferente. Cadê a Elisa? Eu vou pedir para a Elisa. Então, em nome de todos os formandos, jurarem. Porque hoje vai ser difícil vocês falarem junto com ela. Elisa,
Mas eu vou pedir para que todos fiquem de pé. Fiquem de pé, tá bom? Vocês fiquem de pé, microfone fechado, só ela vai jurar, tá bom? Braço estendido, braço direito, por favor. Elisa, pode começar. Elisa. Elisa, eu acho que as pessoas não estão te escutando. É, tá com problema. E agora, agora dá ou não? Agora sim. Teste. Show. Começar do começo. Ao receber o grau que me confere o Instituto de Matemática e Estatística da Universidade de São Paulo, prometo exercer minha profissão, fiel aos preceitos da sua ética, com firmeza e honestidade de propósitos. Prometo de mim dar o melhor, a inteligência, a honra, a fé, para elevar a criatura humana, construir a grandeza do mundo e buscar a união dos homens e dos povos, voltados para os ideais maiores de justiça, de paz, de amor e de liberdade. Ok, obrigado. Obrigada. Obrigado, desculpem ali o eco, né? Mas foi divertido. Por favor, continuem de pé, porque eu farei a outorga do grau. Por favor, então, continuem de pé. Então, eu, professor doutor Luiz Renato Gonçalves Fontes, vice-diretor do Instituto de Matemática e Estatística da Universidade de São Paulo, usando das atribuições que me concede o regulamento em vigor, configuro-vos os graus de licenciados em matemática, bacharéis em matemática, bacharéis em estatística, bacharéis em ciência da computação, bacharéis em matemática aplicada e bacharéis em matemática aplicada e computacional. Então, título outorgado. Eu gostaria de finalizar, então, minha participação, parabenizando os formandos, parabéns a todos vocês, e desejar-lhes sorte na próxima etapa de suas vidas profissionais e pessoais. Vamos torcer para que possamos deixar para trás esse último período de restrições sociais com segurança. Eu gostaria também, igualmente, de parabenizar os pais, familiares, amigos de formandos que nos assistem, né, pela parte que lhes cabe na conquista dos filhos, parentes e amigos. Muito obrigado. Gostaria também de oferecer a palavra agora para os coordenadores dos cursos, se quiserem fazer uso da palavra. Então, abro aí a palavra, primeiramente, deixo aí a palavra aberta para quem quiser, dos coordenadores de curso, quem quiser se manifestar. Então, professor Daniel, professor Vitor, Davi, Vitor, Sônia e Manuel querem se manifestar. Da minha parte, só queria dar parabéns para todas e para todos. Sucesso na carreira de vocês. Os dois últimos anos não foram nada fáceis para todo mundo, né? Mas a gente acredita que a gente deu a formação melhor para vocês, que vocês poderiam ter, talvez do Brasil, né? Considerando a situação em que todo mundo se encontrava. Parabéns, sucesso. Obrigado, Daniel. Outros coordenadores querem fazer uso da palavra nesse momento? Professor Vitor Ferreira, levantou a mão. Sim, por favor. Oi, boa noite. Me junto ao Daniel para dar parabéns para vocês. Foi especialmente difícil. Essa turma acho que foi a mais prejudicada pela situação que a gente viveu. Nós aqui no IME tentamos transformar o período de vocês durante esses dois últimos anos na melhor experiência que vocês pudessem ter, dadas as condições, né? Estou feliz de ver todos vocês se formando, acho que todos merecem pelo trabalho, pela resistência, e queria
tomando um pouco de liberdade aqui, Luiz Renato, convidá-los a visitar o Instituto assim que vocês puderem, para que a gente possa se reencontrar pessoalmente, né, e dar os devidos abraços a todos vocês, tá bom? Parabéns. Obrigado, Vitor. De fato, você é bem lembrado. Todos sempre bem-vindos de volta, né? Aqueles que não continuarão, né, fazendo estudos pós-graduados, né, então, serão sempre bem-vindos à casa, né? Vocês, são imianos, né? Continuam, serão sempre imianos. Né? Professor Davi, levantou a mão. Por favor, Davi. Queria parabenizar a todos também, né? Assim como Daniel e Vitor, parabéns pelo período conturbado que vocês passaram, pelo diploma que vocês estão pegando agora, e façam bom uso dele, né? Vocês são bem-vindos ao IME, mas também vocês são bem-vindos pela sociedade, né? Não esqueçam que o diploma de vocês está aí, espero que vocês façam bom uso dele. Parabéns. Professora Sônia, levantou a mão, professora. Bom, quero desejar também a todos meus parabéns e que tenham um bom sucesso nesse futuro, que seja melhor que pelo menos esses últimos 2 anos, apesar de que vocês foram vitoriosos, né? Porque chegaram ao final apesar de todas as dificuldades. Meus parabéns, tudo de bom para todos. Professor Manuel, muito amado. Está com o microfone fechado, professor. Está com o microfone fechado. Bom, pessoal, parabéns a todos, a todas. Dizem que quem faz IME não consegue se livrar do vício. Então, a gente espera que, apesar da pandemia e de tudo isso, vocês mantenham essa tradição. Então, parabéns, sejam felizes. Vocês têm todos os motivos para comemorar e quando vocês ficar. Quem quiser fazer uma visita, vai ser. Quem fez IME não perde o vício. Merece. O mito, vocês estão encarregados de mantê-lo. Fora isso, sejam sempre felizes e boa sorte a todos. Parabéns. Ok, bem, então, acho que é professor, isso. Professor, eu acho que o professor Carlinhos também deve falar, acho que para fechar, né? Como presidente da CGU, Carlinhos. Não estava no meu roteiro, mas de fato, Carlinhos, por favor. Não, parabéns a todos, acho que foram anos bacanas aí, espero que vocês tenham tido ótimos anos no IME. Esses dois últimos, infelizmente, a gente não pôde conviver, mas eu tenho certeza que vocês vão levar ótimas imagens e ótimas recordações aí dessa época toda, né? O IME não é fácil de entrar, não é muito mais difícil ainda de sair. Parabéns para vocês que conseguiram, que estão saindo aí. E muito sucesso na vida. Espero que todos venham visitar a gente, como já falaram. Quem sabe tem uma formatura de verdade, né, Daniela? Quem sabe a gente faz uma formatura de verdade aí para todo mundo, juntando 2, 3 turmas aí. Acho Exatamente. Que vai ser uma festa super... Seria uma festa super bonita, assim que possível. Então, mais uma vez, parabéns. Sejam muito felizes. E venham visitar a gente, sim, claro. Um abraço aí para todo mundo. Obrigado, Luiz. Professor. Ok, Daniela. Bem, eu acho que encerrei a minha parte e passo para você. Todo mundo quer festa, né? A gente também quer. Pensamos que poderíamos fazer o ano passado, aí a pandemia não deixou, mas quem sabe conseguimos, né? Consigamos fazer esse ano, juntando, como o professor Carlinhos disse, bem umas 3 turmas aí, porque desde 2020 que nós não fazemos, né, uma colação de grau com solenidade, aquela bonita, com beck, canudo, capelo. Mas vamos fazer sim. Se der, a gente ainda faz esse ano e todo mundo está convidado e todo mundo vai ser avisado. E os pais prestigiam, que adoram aquela colação como a gente. Eu só relembro uma coisa para vocês. Todo mundo tem um horário agendado entre amanhã e quarta-feira para poder vir ao IME, assinar o livro de atas e pegar o histórico final e o certificado de conclusão, tá
tá bom? Então, a colação, a finalização dela é assinar o livro de atas. Então, vocês já colaram grau, parabéns a todos, muito sucesso, mas preciso que vocês assinem o livro de ata no horário determinado pela sessão de alunos, tá bom? Obrigada a todos, parabéns mais uma vez, estamos esperando todos vocês no INE, todos vocês. Por favor, venham com certeza. Por mim também já finalizamos. Agora, eu acho que uma salva de palmas para todo mundo. Para jogar o negócio para cima, né? Como a gente faz na colação com solenidade, mas dá para bater palma. Obrigada a todos, gente. Boa noite. Muito obrigada. Maria Isabel, eu te amo. boa noite a todos. Boa noite. Obrigado. Boa noite. Obrigado. Obrigado. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Obrigado, boa noite. Boa noite. Boa noite. Boa noite a todos. Boa noite, gente. Boa noite. Boa noite. Obrigado, professor Davi. A gente se vê aí.